Gente, pelo amor de Deus. Gente, eu tento do ônibus ir pra São Paulo. Na verdade, eu tô tentando dormir pra ir pra São Paulo, né? Porque eu acho que ele tá aqui nem Pedro na Cruz. Eu acho que eu fiz polidense. Só que tem um senhor do meu lado que eu não sei se ele tá roncando ou se ele tá sonhando que ele é o escapamento de um Fusca. De tudo que foi barulho. Gente, hoje parece que eu tô no meio do motocross. Na hora que eu acho que eu vou pegar um sono, fica parecendo uma mobilidade insana. Gente, eu já tossi, eu já peidei pra ver se ele asfixia com o cheiro do peido. Mas nada para essa máquina. Gente, eu juro que o meu sonho de princesa nesse momento é só ter 8 horas de sono, sem nenhum barulho. Não precisa nem ser 8, ela pode ser 6, se eu quero dormir em paz. Olha, gente, eu não sou bandida, não. Eu peguei um ranço desse senhor que eu não conheço, já deu. A primeira coisa que eu falei quando eu desci desse ano foi: alguém avisa pra ele que as obras já acabou, que ele já tá podendo desligar o trator dele. Obrigada, de nada, beijo. Pelo amor de Deus. Será que ele tá achando que eu tô achando graça? Essa palhaçada. Até matar ele. Ele chega em São Paulo, viu? Eu não sei o que é pior, se você entrar no ônibus 7 horas da manhã e ter um funkeiro ouvindo funk nas alturas sem fone de ouvido, ou você passar a noite dormindo, tentando dormir do lado de uma motosserra, que ela praticamente desmatando a Amazônia. Ou isso aqui, quer ver? Ou isso aqui, que eu acho que acabou ganhando. Eu disse, nossa, que lindo, vou rodar, deve ser uma bailarina. Aí vai eu, né? Ai, ela dá já fiz uma oração na hora, na novela. Não, eu queria entender esses gostos peculiares da Luísa. Um dia eu cheguei aqui e tinha uma Anabelle em cima da mesa. Agora tinha essa caixinha. E eu, curiosa, comecei a rodar, girando a manivela. Do nada pulando. Jesus, quem que tem isso em casa, gente? Pelo amor de Deus, você vai voltar de volta pro buraco. Não tem que... Você vai entrar, você vai... A gente acabou de chegar aqui na Capricho, detalhe, tá todo mundo perdido. A outra veio pra cá achando que era Globo Rural. A segunda da entrevista pro Globo Rural. Achando que era você. Nossa! Globo Rural, capa do Globo Rural, é isso mesmo?